local de aplicação desse visto. Via de regra, isso é uma coisa importante para vocês entenderem, via de regra, esse visto só é aplicado num dos países de cidadania ou residência da pessoa que é o aplicante. Lembrem disso. Pode aplicar esse visto nos Estados Unidos? Não. Via de regra, não. Tem uma exceção nessa regra, que é caso o aplicante venha com o seu visto, outro visto, não serve o esta, estampado no seu passaporte, seja italiano, seja paraguaio, seja espanhol, alemão, o que for. Mas o seu visto de turismo tem que estar estampado neste passaporte. Essa é a única exceção que existe. Pode ser visto de estudante? Pode, desde que esteja estampado no passaporte onde você utilizará para fazer a solicitação do visto E2. Única exceção. Ou seja, esse visto é um visto consular, via de regra, somente advogado licenciado no seu país de origem pode aplicar esse visto para vocês. Já falei isso diversas vezes aqui, bati diversas vezes nesse canal, inclusive existem aí diversas normativas da OAB e da OAP solicitando ação das ordens para que somente esses advogados autorizados possam fazer o protocolo desses processos. Grande abraço, fiquem com Deus, uma ótima semana a todos.